Já pensou em fazer um bolo de banana super fácil e com poucos ingredientes? Então vem ver essa receita. Minha amiga nutricionista me disse que esse bolo não tem erros. Apenas 15 minutos na airfry. São apenas 2 bananas, um ovo, uma tampinha de fermento, uma xícara de aveia. Amassa a banana, mistura o ovo, a aveia, o fermento, corta a banana, unta a forma, coloca a canela e acrescenta a mistura. Gente, ideal para quem está buscando uma alimentação saudável ou quer algo leve do café da manhã. Fica simplesmente delicioso. Eu ainda acrescento um mix de semente. E me segue para mais vídeos.